eu venho representando as águas. Ok. Aqui o Reinaldo está te perguntando o seguinte: você lê o que sai, você entra no Orkut, vai para a internet, o que falam de você, usa o Messenger, por favor, fala e manda beijo para mim. É o Reinaldo Alves de Souza Júnior. Ô, Reinaldo, um beijo. Olha, eu no Orkut não vou muito. Eu tenho uma página assim no Orkut, mas eu não vou muito. Eu gosto muito de ficar no meu blog, porque lá eu faço as minhas postagens, eu que faço todo o meu blog. Não tem ninguém. Eu leio dados, deixo as minhas mensagens lá. E MSN, eu tenho um que é para os fãs, que é pessoinha, te adoro, @hotmail.com. Quando eu entro lá, uma agonia, loucura. Tá, ok. Aqui tem a...